E já aqui no quadro Mais um Dia de Obra, bem cedinho, às 7 da manhã, por que que eu já estou bem cedo aqui no terreno onde vai ser a obra? Foi feita a terraplenagem, vocês viram, e agora vai ser instalado o poste de energia, o poste padrão, tá? Já quero agradecer que daqui a pouquinho tá chegando aqui o caminhão, já me ligaram, por isso que eu tô aqui cedinho aguardando o caminhão para instalar o poste da empresa Eletroforte. A Eletroforte, ela fica em Limeira, eles fabricam poste padrão e atende uma grande região do estado de São Paulo, tá? Você aí que é do interior do estado de São Paulo, precisou de um poste padrão de qualidade? Ó, tá aqui o site, entre lá, dá uma olhada que vale a pena. Porque o Flávio Bernardo pesquisa as melhores empresas do ramo de construção para colocar aqui no programa, tá? Quando eu indico, falo de uma empresa, é porque a empresa é boa e tem qualidade dos seus produtos. Sempre eu vou ver como funciona a empresa, eu vejo como é fabricado, o produto tem qualidade boa, eu coloco aqui no programa, tá bom? Eu fui até a empresa e logo eu vou mostrar para vocês como se fabrica um poste padrão. Eu fui lá dentro da fábrica da Eletroforte e mostrei a fabricação desse poste do começo ao fim. Vocês vão ver logo aqui no programa. Já o caminhão está chegando aqui, eles vão instalar o poste, eu vou filmar para vocês e vou mostrar como se faz essa instalação, tá bom? Lembrando que a Eletroforte fabrica poste padrão para as concessionárias de energia da região do estado de São Paulo, tá bom? E ela segue os padrões, é claro, as normas da ABNT, e eles fabricam os postes padrão de 1 até 4 caixas, tá? Logo vou mostrar para vocês algumas imagens da Eletroforte, mas agora então fique com as imagens da instalação do poste padrão aqui no Construindo Minha Casa. Muito obrigado a Eletroforte por vir aqui atender o Flávio Bernardo e ser mais uma parceira aqui do programa, tá bom? Você aí, precisa de um poste padrão? Não deixe de ver o site, ó, o site aqui da Eletroforte. Eu conferi, os produtos são muito bons mesmo, tá bom? Sempre eu trago produtos bons para mostrar aqui no programa. Então, agora vocês viram a instalação do poste e aguardo vocês até o próximo vídeo.